Parece mesmo que vazaram quatro dos jogos que estarão no Xbox Game Pass no mês de novembro. Encarem como um rumor, mas é bem possível e até provável que esses jogos estarão no Game Pass agora a partir do mês. Em novembro. São quatro jogos. E por que a gente acha que sim? Porque vazaram essas imagens aqui que eu estou mostrando na tela de um usuário visualizando lá na sua guia de Game Pass esses quatro jogos para instalação. Então, vazou, pode ser fake? Pode, pode ser verdade? Eu acredito mais que seja verdade. E os jogos são esses. Um deles é Outlast, é um jogo muito bom de terror psicológico, suspense, e você tem que entrar num hospício para fazer uma investigação sem arma, sem nada, só com o fôlego e uma câmera na mão. O outro é Hello Neighbor, é um jogo que foi bem aclamado pela crítica, acho que no ano de 2016. Ele foi candidato, só não lembro se ele ganhou, como jogo Revelação do Ano, é um Indie, lá na Game Awards. Outro jogo é o Dead Island Rip Tide. É um jogo de sobrevivência com zumbis e é a segunda versão desse jogo. O primeiro foi o Dead Island e esse o Riptide, foi a segunda versão. Ele é uma remasterização do mesmo jogo que foi lançado para a geração passada. E o último jogo da lista aí é o The Observer. Está rolando o trailer de todos os jogos aí, tô mostrando aí para vocês. Dá para ter uma noção de como mais ou menos que o jogo é. Então The Observer parece ser um jogo bem assim também um terror e suspense psicológico envolvendo aí é, experiências tal mundo sombrio então parece ser um jogo também bacana então é isso aí pessoal eu espero que vocês tenham curtido o vídeo encarem como rumor por mais que eu acredite que isso seja verdade mas encarem como rumor esses quatro jogos possivelmente estarão no Xbox Game Pass em novembro se curtiu o vídeo deixa um like se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos Curtir de vocês, se inscrever e ativar o sininho é muito importante aqui para o canal. Só Xbox. Jadson, só Xbox. Falou, tchau pessoal.